Son quen de poñer todo na túa man, de esquecer fallados repentinos e sombras doutras falas que me arroupan. Son quen de verquerche abrazos de contos, brazadas, xabés de melodías. Pero deixa agora que esquezan os nosos nomes os paxaros que ensinamos e volvan novos ao tempo da inocencia. E deixa agora que esquezamos onde van os nosos corpos en traslado. Entón, serei eu quen lle presta o teu sono as fontanas de xazmín e as augas novas. Deixela Arias. Vou ler de Inês Dias, do livro Tempos Vários, um poema que tem por epígrafe uma frase de Iris Murdoch. When someone is dying, there is no point in telling him about the snow. Passou demasiado tempo desde o último fim do mundo. Os mecanismos quebraram-se e sobram agora marés confusas, países de fronteiras esmaecidas. Visto de cima, o homem é esta matéria mínima, inseto negro de patas para o ar, brincando a haver deuses que o contemplem ainda. A noite toda no lavatório branco da vida, à espera que algo deste lhe devolva contornos, uma escala compreensível. Mas os deuses despiram Orfeu da sua curiosidade, dobraram sombra sobre sombra numa cadeira antes de fecharem a conta. Ao fotógrafo deixaram apenas um travo amargo, em jeito de temperatura.